na verdade, todo ano a gente espera muito por esse evento. A gente passou aí 2 anos sem ter esse evento, sem participar. Pra gente é uma satisfação muito grande reencontrar e se atualizar com esse evento em Nova Farma. Aqui é uma casa de amigos. Suspeito para falar para cada um de vocês o que eu vivenciei hoje aqui. Todos falando a única palavra que é a visão, missão e valores do que a Inova Farma procura para cada um deles é muito gratificante. Feliz hoje, né, pelo sucesso do nosso evento. A gente realmente acredito que atingimos nossos objetivos. Porque é um momento que é especial para todo mundo, não só do ponto de vista comercial, mas também do ponto de vista de amizade, do ponto de vista de família e essa integração toda. O Brasil é algo que não existe em qualquer empresa, que é especial para a gente, que eu espero poder viver muitos anos ainda.